Bom, queria falar um pouquinho sobre a forma de viver, sobreviver, que está estabelecida dentro da cabeça dos cães. E não só dentro da cabeça dos cães, dentro da nossa cabeça também. Você sabia que a gente está programado a sobreviver? Né? Os nossos cães estão programados a sobreviver. Você sabe o que significa ser programado para sobreviver? O cachorro faz o que é necessário no momento necessário. Ele não se programa para fazer algo que possa dar a ele uma vida melhor. Ele faz o que ele tem que fazer naquele momento para ele ter aquilo que ele quer naquela hora. Ele não tem o mesmo pensamento da gente, que a gente pode se planejar. O planejamento do cachorro é imediato. É tipo, eu preciso matar para comer. Enquanto eu não estou com fome, eu estou aqui, deitado de boa. Esse é o mesmo pensamento de muitas pessoas, que sobrevive, né? Sobrevive, então eu preciso. O pensamento, e a gente precisa entender, falando sobre isso, a gente tem que entender muito a parte comportamental, né? O que significa essa parte comportamental? Lá atrás, quando nós éramos, vivíamos em caverna, o que acontecia? Se nós temos alimento, tá tudo bem, vamos ficar aqui até acabar o alimento, né? Se nós não temos alimento, vamos sair em busca de alimento e vamos caçar. Isso é sobreviver, tá? E nunca se planejar, né? Com o tempo, com o passar do tempo, então nós éramos nômades, né? Sabe o que é nômade? Nômade é aquela pessoa, né? Aquele indivíduo que sai de um lugar, vai para o outro, detona, acaba com tudo que tem lá, acaba com todos os recursos, deixa aquele lugar totalmente acabado, destrói tudo, come tudo, mata tudo, acaba com tudo, acabou tudo que tem lá, aí ele vai e migra para outro lugar que tenha tudo isso, né? Os cães são assim, os cães são nômades e nós somos nômades, né? Na verdade, nós éramos nômades. Com o passar dos anos, a gente aprendeu a cultivar, né? O que é cultivar? A gente plantava, né? Então, por isso lá os vilarejos que plantavam, que faziam processos reprodutivos, né, de animais para que virassem alimento. Então, o homem foi aprendendo a não mais sobreviver, e sim aprendendo a viver, né, produzindo o seu alimento, né, seja ele uma proteína, seja ele um carboidrato, seja ele uma fruta, né, seja ele um vegetal, né? Então a gente foi aprendendo para que a gente pudesse nos programar, né? Então a gente nos programava. Então qual que era a intenção da sobrevivência? Aprender a viver, né? E aí entendendo que viver tinham fases, né? Fase do calor, então a fase do calor tem que regar mais, tem que dar mais água para os animais. A fase do frio, a gente tem que estocar para sobreviver no frio, né? Para viver bem no frio. E assim sucessivamente. Mas com os cães, eles não têm essa capacidade desse entendimento do viver, né? Eles sobrevivem, né? E vai muito da gente mostrar para eles como que eles devem viver, sobreviver. Então, a questão do viver do nosso cachorro, ela está totalmente ligada a nós. E o que, que a gente deve fazer? O que, que nós devemos fazer? Colocar metas, né, em nós, né, para que a gente consiga fazer com que o nosso cão viva melhor. Como que a gente faz o nosso cão viver melhor? Gente, recursos alimentares a gente vai dar. Então, isso não vai ser um problema para o nosso cão. Só que a gente precisa dar outros recursos para eles, né? Recursos educacionais, recursos de ensino, recursos sociais, né? Que é uma das grandes importâncias aí. Então, a gente traz tudo isso para o nosso cachorro. A gente dá esses recursos, né, para os nossos cães. Para quê? Para que ele viva. E quando a gente vai trabalhar com o nosso cachorro, adestramento, comportamento, a gente está ensinando ele a sobreviver. Processos de recompensas estão ligados à sobrevivência. Se você deixa a alimentação 24 horas para o seu cão entra naquela parada do tipo assim, meu, eu tenho comida sempre, eu não preciso caçar nunca, tá tudo bem. Então, o primeiro erro que vocês cometem, que a maioria das pessoas cometem, é esse, é o estar tudo bem. É o deixar, deixa que ele faz do jeito dele. Deixa que ele se vira, deixa que ele aprenda. Gente, o cachorro não tem essa capacidade que a gente tem. E até quando você
vai sobreviver. E eu, não, e eu posso estar falando aqui sobre, óbvio, eu trago sempre para o meu nicho adestramento e comportamento, mas até quando você vai sobreviver? E não, você não vai viver. Muita gente deixa de viver porque tem que sobreviver. Muitos cães sobrevivem só e não vivem. Até quando você vai viver assim? Sobrevivendo. Até quando você vai deixar a vida do seu cão desse jeito?